Fala cambada, aqui quem fala é o Grão. Hoje a gente tá de Utinha. Tá muito do bonito. Ele não tá sem... Ixi, tá 99%. Tô usando um pouquinho de gama aqui porque tá de noite, tá? Só que não fica muito feio o jogo na gravação, né? Olha aquilo correndo ali, velho. Que aquilo é? Rex? É, não é Giga. 2 gigas, mano, ó. Um avinho aqui. Bora tentar caçar alguma coisa, bicho, ó. Ó o lag que deu, tu é louco? Bora tentar matar alguma coisa hoje, né? Quem sabe a gente mata um giga daquele ali. Quem sabe? Muito difícil, mas a gente tenta, né? Então vamos lá, vamos lá. Mano, a gente tá aqui morrendo de fome, velho. 13%, velho. De noite. Eu tô vendo uma criatura deitada bem ali. Eu acho que é um filhote de giga. Ou é o filhote de Rex? Não dá pra saber. Mas... medidas extremas... Não, quer dizer... situações extremas exigem medidas extremas. Então a gente vai tentar comer esse bicho aqui mesmo, bicho. Não tem mais correr. Que é isso aqui, velho? É um giguinha, é um giguinha. A gente vai traçar ele. Se ele não tiver nenhuma carcaça aqui... aí eu vou comer ele mesmo. Vai ser tu mesmo, cara. Só vou passar o que? Meia hora aqui mordendo ele? Vou até ficar de bote. Eu acho que ele deve ficar. Mas vai assim mesmo. Tô com fome, pô. Não tem como eu deixar isso aqui passar, não. Aí ele acordou. Ele acordou, ele acordou, ele acordou. Ele acordou. Tá me ameaçando? Tu tá doido? Eu te mato, cara. Não tá vendo meu tamanho? Ego, acho que ele tá bem machucado já, hein? Será que ele corre mais do que eu? Ih, ele vai deitar? É louco. Tu vai deitar, mano? Não se deita, não se deita não, mano. É, meu filho. Oh, morreu! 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 Ah, não, velho. Tu morreu pro Utinha filhote, mano. Não acredito, não, mano. Olha o teu tamanho pra mim, velho. Tu não tem nem... Oi! Tá respirando! Ele tá respirando! Olha! Tá respirando! Faz a respiração boca a boca! Faz! Vai! Agora aqui. Coração, coração! Vai! Ai, meu Deus, rápido, a gente vai perder ele. A gente vai perder ele. Um, dois, três. Eu sou muito pequeno, não tenho como fazer a respiração boca a boca e massagem cardíaca tão rápido. Vai, massagem cardíaca, massagem cardíaca. Um, dois, três. A gente perdeu. A gente perdeu ele. Sinto muito, doutor, a gente perdeu ele. Mas então a gente vai comer, né? Não podemos desperdiçar. Deita bem aqui. E agora eu vou ficar comendo aqui só na manhã. Esperando. Eita, eu não comi. Eu tô ficando doido. Levanta, cara. 6% já, olha. O negócio com essa carcaça aqui, ela demora muito, muito a acabar. Então, a sede, quando chegar numa situação já perigosa, eu vou ter que dar meus pulos pra sair daqui, velho. Ixi, tem bicho cantando pra ali, ó. Dilo, eu acho. Eu acho que é Dilo. É. Então a gente vai ficar por aqui, por enquanto. E aí depois a gente procura alguma coisa pra caçar. Ih, cara. Rapaz, eu tava quietinho aqui e veio um... esse gato de Dilo me atacar com 1000 SK. Ele vai cair. Tchau. Tchau, Dilo. Vai, se joga, safado. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver o corpo dele aqui. O cara preferiu se suicidar do que morrer pra mim, mano. Cadê o corpo? Ah, tá aqui, ó.
Oh, meu Deus do céu, que bicho louco, velho. Caraca, cada dor que me aparece na minha frente, viu? Eu escutei alguma coisa ali pra cima, eu não faço ideia do que seja. Não tenho a menor ideia do que possa ser. Mas eu vou lá verificar, velho. Uma coisa comestível, a gente não vai dispensar, não. É um giga. E é um giga sub, eu acho. Pelo menos tá muito grande pra ser um filhote. Se não for um giga sub, pelo menos ele tá quase sub. Ah, são os dois, ó. Tem um outro bebendo água lá mais na frente, um pouco. Ele tem um shunt também, velho. Que isso? O bicho junto aqui, mano. Tem um aqui deitado na árvore aqui. E é esse mesmo que a gente vai atacar, hein? Ah, demos um ataque nele. Bora, bora, giga. Eu pensava que eu morria pra um hit desse bicho. É que o bicho ainda não tá muito grande, né? Eu acho. Se tivesse muito grande. Ai, olha ele aqui. Ai, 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 ai. Ele me viu, ele me viu. Ele me viu, ele vai me comer. Nossa, velho. Eu tenho que sair daqui, mano. Tô muito danificado. Ele tá bem aqui. Ai, ai, ai. Ah, eu tô tela 4. Lá vem ele. Tá me procurando, ó. Ah, não, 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 não. Ai, mano, não acredito não, velho. Que droga, mano. Ah, mas também vacilei pra caramba, né?
Ah, Fizé, que droga, velho. Eu só morro, mas. Fazer o quê? Então, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Se não gostou, deixa o dislike, mas, por favor, repassa o vídeo pro amiguinho, tá? Muito obrigado por tudo, fiquem com Deus e tchau!